Gente, boa noite. Aqui quem tá falando é o Wesley Guimarães. Quem que tá aqui? Eu! Heloísa tá aqui comigo. Galera, eu tô com essa cara morta e de morto porque eu vou mostrar uma parada pra vocês. E é uma coisa muito maneira. Então, e aí, como é que... De quem te deu esse tablet aí? Meu! Mas quem que te deu? Minha mãe! Deixa eu ver, é novo? Elas acabaram de chegar e tipo assim, eu vou pedir a minha irmã pra gravar um vídeo aqui pra mim. Olha o que aconteceu, pega então. Tá meio que difícil pra gravar hoje porque minha sobrinha não sabe filmar. Então precisava que alguém gravasse o que eu estou pra mostrar pra vocês. Então eu vou mostrar, na verdade eu vou mostrar isso agora. Nossa, minha cara tá morta, hein. É verdade. Eu vou mostrar isso agora pra vocês saberem o que é. Eu acho que vocês devem ter uma curiosidade, então partiu mostrar. Voltei, galera, do meu canal, mas porém eu esqueci porque não tinha ninguém pra gravar e eu trouxe a minha irmã pra gravar pra mim. É porque eu quero mostrar um negócio pra vocês. Então, olha o que eu fiz. Pega a nova tatuagem. É essa aqui, ó. Aconteceu quando eu tava lá pra fazer o primeiro dia de tatuagem. Eu tava tão nervoso que eu fui sentar na marca da cadeira, a cadeira, abaixo da cadeira, é assim, tá ligado? Aí eu fui sentar, eu caí assim, ó, pá, assim. Eu tomei um tobo assim, passei o maior vexame lá na gravografia. Eu vou contar pra vocês como é que foi. Então aqui fica esse vídeo. Tá desenhando? Quem te dá essas canetas? O tio virou, você falou que o tio virou homem, só que tem que fazer o quê? O veio homem, mas eu tenho que fazer o quê que você falou na sala? Trabalhar. Passei de ano na escola. Aí eu vi o troço, que eu não achei. Gordinha. Aí eu não achava que sou velho.